Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam novamente bem-vindos ao canal. Estou de volta com mais informações. Pessoal, já quero fazer uma pergunta de cara para vocês, tá? Vocês acham que hipertensão. Quem é hipertenso aí? Coloca para mim nos comentários agora para que eu possa saber. Sou hipertenso, não sou hipertenso? Coloca aí nos comentários. Vocês acreditam que hipertensão pode dar direito à aposentadoria por invalidez? Qual a sua resposta? Coloca aqui para mim, que eu preciso saber e eu vou trazer a resposta disso para vocês. Muitas pessoas são hipertensas e muitos não sabem se dá direito à aposentadoria por invalidez. Ou, se não dá, tá? Eu vou explicar esse tema para vocês e também vou falar sobre uma lei sancionada pelo Bolsonaro. Isso mesmo, gente: tivemos lei sancionada pelo Bolsonaro que vai ajudar muitas, muitas pessoas. Portanto, fica comigo até o final do vídeo que eu tenho muita coisa boa para falar com vocês, ok? Então, fica aí para não perder nenhuma informação. Falo também com vocês sobre 14 salário. Gente, olha quanta coisa importante que nós temos que conversar. Portanto, é aqui neste canal que você ficará muito bem informado de tudo que está acontecendo. Bom, eu me chamo Aniele, sou especialista em crédito consignado. Se você é novo aqui no canal, se inscreva. Eu já te faço esse convite especial para que você se inscreva aqui no canal, deixe o joinha e compartilhe o vídeo para que mais pessoas fiquem bem informadas, ok? Vamos lá então! Vamos conversar sobre hipertensão. Vamos falar um pouquinho sobre a hipertensão. Será que dá direito à aposentadoria por invalidez? Vamos verificar isso agora, pessoal! Vamos lá, vamos entender melhor. Prestem bastante atenção. Vamos lá. Olha só, gente. Hipertensão dá direito aos benefícios por invalidez do INSS? Será, pessoal? Vamos entender melhor? Hipertensão, também conhecida como a pressão alta, atinge cerca de 30% dos brasileiros. Conforme apontado pela Sociedade Brasileira de Cardiologia, essa é uma doença crônica e não transmissível, definida por níveis pressóricos, em que os benefícios do tratamento não medicamentoso ou medicamentoso superam os riscos. Com o um grande número de pessoas sofrendo com este problema, vem dúvidas de quais são os benefícios do INSS. Uma pessoa hipertensa tem direito, e é isso que explicaremos no artigo de hoje. Vamos entender, então, pessoal: olha só. Benefícios do NSS para segurado inválido. O Instituto Nacional do Seguro Social destina aos segurados que se encontram incapazes temporariamente ou permanentemente, dois benefícios previdenciários. Quais são eles? Olha só: Auxílio doença e a aposentadoria por invalidez. O auxílio doença, este benefício é destinado ao segurado que encontra temporariamente incapaz para suas atividades laborais. Já a aposentadoria por invalidez, este já é um benefício voltado para os segurados que se encontram permanentemente incapazes de realizar suas atividades laborais. Mas afinal, pessoal, hipertensão dá direito ao auxílio doença ou dá direito à aposentadoria por invalidez? Vamos no auxílio doença primeiro? Pode ser um problema de saúde. Comumente não interfere na rotina de uma pessoa. Ser hipertenso não dá direito ao auxílio doença. Então, auxílio doença já não dá direito. Entretanto, a hipertensão pode necessitar de tratamento específico, o que pode levar o segurado a passar um determinado período afastado de suas atividades laborais. Caso essa situação do segurado seja necessário passar por uma perícia médica do INSS, onde o perito do INSS irá avaliar o caso e, se, e será liberado o auxílio doença ou não. Assim como em demais benefícios previdenciários, para ter direito ao auxílio doença é necessário preencher requisitos específicos. Olha só, gente, quais são os requisitos, tá? Estar incapacitado para o trabalho por mais de 15 dias consecutivos. Ou intercalados nos 60 dias pela mesma doença. Ter a qualidade de segurado. Ter contribuído em favor do INSS por pelo menos 12 meses. No entanto, portadores de doenças graves e quem sofreu um acidente de trabalho não precisará cumprir a regra de 12 meses, tá? E agora sim, hipertensão dá direito à aposentadoria por invalidez? Vamos lá! Além da necessidade de tratamento por motivo de tratamento, a hipertensão é uma doença que pode levar o portador a desenvolver outros problemas, como o AVC, por exemplo, certo? Caso a pessoa sofra um AVC e o problema ou impossibilite de trabalhar ou até mesmo deixar sequelas, será possível solicitar o auxílio doença ou a aposentadoria por invalidez. Lembrando que também será preciso realizar a perícia médica do INSS. Por isso, o direito à aposentadoria por invalidez vai depender da situação em que o cidadão se encontra. Olha só, gente, depende da situação, tá? Não é que não dá direito, mas depende da situação. Vamos lá. Como mencionei, cada benefício do INSS possui suas regras e requisitos, o que também acontece no caso da aposentadoria por invalidez. Por isso será necessário cumprir os seguintes requisitos. Olha só os requisitos para ter direito a uma aposentadoria por invalidez, tá? É preciso que a incapacidade seja permanente, ou seja, pode durar por toda a vida do segurado. O segurado precisa ter realizado ao menos 12 contribuições junto à Previdência Social, possuir qualidade de segurado do INSS, ou seja, Estar contribuindo com a previdência ou se encontrar em período de graça, ter sofrido acidente de qualquer natureza vinculado ao trabalho ou não, e realizar a perícia médica do NSS. Compreenda e realize os procedimentos do NSS para usufruir os benefícios da previdência social. Tá, já pensou você saber tudo isso, tudo sobre o NSS, desde os afastamentos até a solicitação da aposentadoria? E melhor, tudo isso em apenas um. Final de semana, bom, aqui já não fala mais sobre a hipertensão, mas o que nós pudemos perceber é que, caso né, você tenha uma hipertensão, mas te cause um problema mais grave, tá? Como por exemplo o AVC, aí sim pode te dar direito à aposentadoria por invalidez, mas somente a hipertensão, como ela pode ser controlada através de medicamentos isso não dá direito então à aposentadoria por invalidez, OK? Coloca aqui nos comentários se esse assunto foi útil para você, se eu te ajudei, peço para que você compartilhe no final do vídeo, mas nós temos mais assuntos para falar, hein? Vamos lá, pessoal. Tem lei sancionada pelo Bolsonaro. E também 14 salário. Olha só, gente, décimo quarto salário. A nossa luta pelo décimo quarto precisa continuar e de forma muito forte, tá? Ou seja, nós temos que cobrar o Bolsonaro e nós temos que cobrar a deputada Bia Kisses, tá? Porque eu até trouxe um vídeo no dia de ontem dizendo a vocês que. O nosso projeto vai continuar nas mãos de biaquis certo? Nós achávamos que ela não estaria mais na CCJ, mas a eleição para o novo presidente só acontece final de março, começo de abril. Ou seja, voltando do recesso parlamentar, nosso projeto provavelmente estará nas mãos de Biaquista. Então, vamos cobrá-la para que realmente ela possa indicar um relator, ela possa pautar o nosso projeto, para que ele possa seguir o seu curso normal. Você já cobrou a Biaquices no dia de hoje? Você já cobrou o Bolsonaro no dia de hoje? Você já foi nas redes sociais dele? Você já foi nas redes sociais da deputada Biaquices? Acredito que ainda não. Então, se você não fez. Vá agora mesmo, na última postagem, e cobre pelo pagamento do 14, pelo nosso projeto do 14, porque nós temos até março para lutar por ele. Ok, pessoal? Então vamos seguir em frente, vamos buscar, vamos realmente acreditar que dias melhores podem vir e que muita coisa boa está para acontecer. OK? Então bora cobrar, hein? Bora trabalhar, OK, pessoal? Agora sim, vou falar com vocês sobre lei sancionada pelo Bolsonaro, uma lei importante que vai ajudar muitas pessoas, tá? Aliás, muitas empresas serão beneficiadas com essa lei sancionada pelo governo. E se as empresas estão sendo beneficiadas, nós também temos que agradecer porque permanece empregos. Nós não podemos somente enxergar é, benefícios só para a gente, mas se a gente enxergar num todo, nós conseguimos entender que muita coisa pode melhorar, pode crescer, nossa economia pode voltar da forma que era. Ok? Então vamos lá. Presidente Bolsonaro sancionou. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a prorrogação até o fim de 2023 a desoneração da folha de pagamento das empresas dos 17 setores da economia que mais geram empregos no país. Como eu falei, olha a importância, não é verdade, dos empregos. Então, está ajudando as empresas que mantêm empregos. Olha só, a medida foi publicada nesta sexta-feira, no dia 31 de dezembro, no Diário Oficial da União. O projeto que autorizou a prorrogação foi aprovado há três semanas pelo Senado e seguiu para análise do presidente da República. O texto já havia passado pela Câmara dos Deputados. A desoneração permite às empresas substituir a contribuição previdenciária que eles pagam de 20% sobre o salário dos empregados por uma alíquota sobre a receita bruta que varia de 1% a 4%. O texto aprovado no Congresso abrange os setores de têxtil, calçados, máquinas e equipamentos. Proteína animal, construção civil, comunicação e transporte rodoviário, entre outros. Gente, olha que notícia boa. Então, a desoneração foi sancionada pelo presidente Bolsonaro. Graças a Deus, para dar um fôlego para as empresas. Afinal de contas, gente, ser empresário neste país. Não é fácil, tá? Os impostos, a carga tributária é alta, tá? Então vocês viram aí 20% sobre os salários dos empregados para a Previdência. Nesse caso, o empregador, a empresa, poderá escolher qual é mais vantajoso, tá? Ou. Pagar 20% ou sobre a receita bruta. Então, o empregador, a empresa, vai fazer os cálculos para saber qual é mais vantajoso. Não é vantajoso para o governo, tá, gente? É vantajoso para a empresa. Qual ela vai pagar menos, ok? Então, por isso foi prorrogada a desoneração da folha de pagamento. Então, mais uma vez, projeto aprovado, sancionado, graças a Deus. Vamos agradecer, vamos acreditar que dias melhores virão e que tem muita coisa boa para acontecer. Tá certo, pessoal? Coloca aí nos comentários a sua opinião, compartilha e até mais tarde com mais informações. Tchau, tchau.